Sal, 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 abre, abre. E vamos chamar quem é que é a nossa grande feiticeira do gueto, que é do bairro de Luanda toda, que fechou Luanda completo, Lula das Pastilhas. Ela move mamãe das pastilhas. Seus filhos praticamente, seus atletas. E vamos chamar. Vai sentar ali, vão te tirar, vão te baixar. Yeah.
Profeta Libani, chore. I love you.
8, 7, 8, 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 Olha o choco! Nem rabo de cash! Nem rabo de cash! Nem